Tens kwanzas e precisas transferir para o Brasil ou Portugal? Ou tens euros e reais e precisas de kwanzas? Chegou a solução para si. Troca kwanzas, a maior plataforma digital em Angola de intermediação na compra e venda de moedas. O Troca kwanzas não é uma casa de câmbio ou de remessas. Somos uma plataforma online e 100% segura. Os pagamentos são feitos via transferências bancárias entre contas cadastradas por si. Veja como é simples e rápido fazer a sua intermediação e transferência. Primeiro, clique no botão Solicitar Transferência. Segundo, abrirá a plataforma digital. Terceiro, clique no botão Criar uma conta. Quarto, faça o login na plataforma Troca Kwanzas com seu e-mail e senha. Quinto, na plataforma, clique no botão Solicitar Transferência. Sexto, selecione em câmbio o destino de sua transferência. Sétimo, preencha o valor desejado. Oitavo, preencha os dados do beneficiário. Nono, clique em Salvar. Décimo, para acompanhar suas transferências, clique no ícone Transferência na barra lateral esquerda e depois Transferência solicitada. Pronto! Sua solicitação de transferência foi executada com sucesso. Aguarde até 24 horas que a equipa do Troca Kwanzas entrará em contacto consigo via e-mail. Caso tenha alguma dúvida, nos chame no WhatsApp +244 993 389 628. Troca Kwanzas, o caminho mais fácil para transferir dinheiro.